Fala galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão, meus queridos? Aqui quem fala é o César Moraes, pra quem me conhece. Já pra quem me segue no canal aí, como é que vocês estão? Como é que tá aí essa final de quarentena? Como é que vocês estão aí? Como é que pode dizer isso pra vocês, né? Essa situação horrível. Galera, deixa eu fazer mais um vídeo aí pra conversar com vocês, né? E hoje eu voltei a trabalhar, como já disse para vocês, estava fiquei afastado algum tempo, mas graças a Deus a minha empresa que eu trabalho deu uma reagida, né? E eu voltei a trabalhar. Então assim, tudo volta, para mim pelo menos, tá começando a voltar ao normal, né? Eu sei que para muitos está difícil ainda, né? Mas Deus vai ajudar todo mundo aí, ter fé aí, acreditar em Deus, que essa crise, essa doença maldita aí, essa, né, é horrível falar sobre isso, galera, assim, eu não gosto, sabe, eu sempre, quando eu pensei em fazer um canal pra mim no YouTube, eu sempre pensei em fazer um canal assim, pra conversar com vocês, pra debater sobre figuras, sobre bonecos, né, sobre a nostalgia que a gente viveu na infância. E a gente sabe que quando começa as coisas assim da, as coisas ruins assim, eu fui um cara que sempre, eu sou um cara muito, muito, como é que eu vou dizer pra vocês, muito pra cima, entenderam? Eu não gosto de tocar nesse assunto de doença, de reclamar da vida, né? Todo mundo tem problema, eu sei que todo mundo tem problema, só que isso é uma crise muito ruim, assim, eu penso muito nas pessoas que necessitam de verdade, não que a gente não, quem trabalha não necessita, quem tá, mas tem pessoas que necessitam, estão sem emprego, família toda desempregada, passando necessidades, aí muitos reclamam aí, os colecionadores que eu conheço aí, pô, eu vou ter que desistir de peças, não sei o quê. Nossa, cara, isso é o de menos, né? Pra quem sabe como é que tá a situação, a gente passando fome, a gente morrendo, a gente perdendo familiares, então assim, a gente não deve nem falar sobre coleção. Mas fazer o que, né, galera? A gente tem que deixar isso pra lá e tentar trazer um pouco de alegria pra gente, tem que tocar a vida continua, não adianta a gente baixar a cabeça, sempre que levantar a cabeça. E hoje eu trouxe umas pecinhas aqui, galera, que eu tenho já faz algum tempo. Comprei nas lojas americana, que na época eu me arrependo de não ter pegado todas, né? Eu nunca achei que eu ia começar a colecionar boneco, action figures. E a primeira que eu comprei, assim, faz algum tempo, galera, foi o filme direitinho pra vocês, esse Papai Smurf aqui, ó. Cara, quem viveu, que época da, né, em nossas vidas, né? Papai Smurf aqui, ó. Então, é lindo, né, galera? Eu acho ele muito. Foi pagado na época 30, 40 reais, não me lembro. Mas, cara, ele é bem pintadinho, ele é bem detalhadinho. Uma peça muito bonita, linda assim mesmo, tá vendo? Papai Smurf. Nossa, cara, Gargamel, né? E eu peguei, na época, foi na loja americana que eu comprei. Eu vi essa pecinha lá, eu falei, vou levar, né, cara? Aí quando eu voltei, aí eu meio que me empolguei, voltei, tava já no fim, né, da coleção, fui lá e peguei ele. Eu tinha pegado ele, queria pegar mais, queria pegar o padeiro, né, que tinha o padeiro, que é a minha profissão. Tinha outros ali que queria pegar, o Raivoso, ela, como é que é o nome dela, esqueci o nome dela, faz muitos anos, né, cara. Então assim, uma peça, assim, pra mim tem, é baratinho, mas tem um valor sentimental, assim, né. Meu, nos invernos frios, levantava baixa coberta assistindo os Smurfs, meus irmãos. Como a gente era feliz, a gente não sabia, né, galera? Então tá aqui, ó, mais uma pecinha da minha coleção pra vocês verem. Aí eu, depois eu também fui na onda das lojas americanas e achei mais peça aqui. Olha só, galera, isso aqui, cara, isso daí é muito fofo, papá. Olha, isso daí é muito fofo. Eu peguei tudo que tinha.
Elvis e os Esquilos, a turma. Ó, aqui é os gordinhos, tá vendo que legal, galera? É muito lindo, né? E bem pintado, bem detalhado. Assombramento, o pelinho deles para cima, é muito bem feitinho. Isso aqui é um casal, os gordinhos. Aqui tá o Elvis, né? Eu assisti esse desenho do meu filho bastante. Eu tenho uns três casalzinhos, ó. Olha que lindo, cara. Ele na mala, esse aqui é o chefezinho da quadrilha, dos Elvis Esquilos. É muito lindo, cara, assim, muito. Pô, eu guardei isso aqui, cara, comprei pra ele na época. E ele não deu bola. Acho que era pra mim, na verdade, né? Só foi ponto de dizer que era pro Gabriel. Isso aqui é o intelectual. Olha só, galera. Que coisa bem feita, cara. Ela e ele, ó. Oi, tudo bem? Eu sou o amigo do El, bichinho. Lindo, né, galera? Show de bola. Também foi pagado R$35, R$40 na época, não me lembro. Isso aqui era uma mixaria. Um pouco, cada um. E, galera, achei uma loja. Hoje eu fui para uma cidade vizinha, que é a loja que eu compro meus bonecos, né? Lojas Fantoy, uma loja que eu indico a todos, que eu sempre falo nos meus vídeos. Uma loja de pessoa, uma loja confiável, né? E eu fui na cidade de Brusque, para quem não conhece, é uma cidade lojista, uma loja que. Uma têxtil, uma loja. Uma cidade que vende muita. Vende roupa barata, né? E eu tô indo a comprar umas camisas sempre com personagens, tá? E aqui eu comprei. Hoje eu comprei essa aqui, ó. Nome de Ferro. Camisa muito legal, galera. Homem de Ferro. Personagem que eu gosto muito, né? Que vocês já viram, que tem vídeo no canal aí do personagem. Homem de Ferro. Linda, né, galera? Uma camisa muito. Minha malha gostosa. Uma camisa muito barata. Se eu não me engano, acho que foi R$20, R$15, R$20. Barato pra caramba, né, galera? Minha malha gostosa, tecido gostoso. Eu já comprei muitas camisas que apareço aí nos vídeos aí. É nessa loja que eu compro ali em Brusque, né? E trazendo conteúdo pra vocês, né? Agora eu vou dar um pause no vídeo, botar outra camisa. Aí vocês vão ver, comprei hoje 4 camisas. Tava sem sair, essas quarentenas, quando a gente sai, a gente fica bem. Bem louco, a gente sai bem perdido, né? E eu fui lá comprei 4 camisas de personagens que eu fiz parte da faz parte da coleção, fez parte da minha infância. Beleza? Vou trocar de camisa, já volto. E aí, galera, voltei pra vocês aqui, ó. Mais uma camisa aqui, ó, adquirida aí. Essa aqui é do Mario. Quem não jogou, né? Mario e Luigi, Nintendinho, fase que. Achei muito bonita essa camisa também, galera. Né? Louca, né? Olha o personagem legal. Camisa clarinha. Aí eu queria essa camisa preta, minha esposa deu uma mijada, né? Ela disse que, porra, só camisa preta. Aí peguei essa do Mario, que é um personagem que eu joguei muito na minha vida, na minha infância, né? E gosto, né? Eu acho que hoje a Nintendo ficou pra trás, muito fico. Falando que a Nintendo é mais nada. Ela só fica em redor desse Mario. Foi, né? Foi. Se não foi melhor, talvez dos melhores. Mas hoje, infelizmente, a Nintendo acha que não valoriza os brasileiros. Não sei, eu não curto mais Nintendo. Nessa aí, esses videogames novos aí, busquei no Paraguai. O último que saiu, Switch não. Esse último que saiu, fiquei com ele um mês, vendi pro meu patrão. Não quis ficar. Aquele colorido, esqueci o nome dele agora. Eu acho que a Nintendo foi. Tô ansioso é pro PS5, galera. Jogo novo. Quinta-feira vai ter o Assassin's Creed, aquele. Tem um vídeo no canal ali do trailer da Ubisoft. Porra, eu tô ansioso, mas ali mostrou uma cena CG, eu quero ver cenas, gameplay, naquele naipe mais ou menos, tipo Red Dead 2, tá ligado? Aí a gente pode conversar, mas aqui mais uma camisa, galera,
segunda camisa que eu mostrei pra vocês, do mar então. Gostaram aí? Quem gostou, deixa um likezinho aí, beleza? Legal, né, galera? Vou botar outra camisa, já volto. E aqui, galera, mais uma camisa pra coleção, pra mim usar, do Kratos, do God of War. Pra mim, o melhor jogo até hoje já fabricado, né, pela Santa Mônica. Um jogo que eu adoro muito, um jogo que foi eleito o melhor jogo do ano. Passando por cima do Red Dead 2, cara, que é uma coisa absurda de acreditar, né? Tenho esse jogo, tem vídeo no canal, tem algumas gameplay que eu fiz, alguns vídeos aqui pra vocês. E essa camisa do Kratos, também é uma camisa, eu achei muito legal essa do 3 aqui, né, galera? Ficou muito legal, né? Eu achei muito linda essa camisa aqui, aí eu peguei essa aqui também. E é um jogo assim que vai ficar, né, galera? Cabeça do Deus da Guerra, esse vermelho aqui do rosto dele aqui, ficou muito show. Uma camisa que eu gostei muito, botei um olho lá, falei que vou levar ela também. Pra coleção. Pra coleção, pra usar no dia a dia, porque eu comecei a comprar essas camisas aí de personagens aí. E não parei mais de usar essas camisas, galera. É muito show, assim, tu botar uma camisa, assim, que tu, um personagem que tu gosta. Tipo, teu, saber que tu tá jogando um jogo, tem um boneco. Saber que tu tá passando um filme, tu tem o... Tem ali a estátua, a camisa é a mesma coisa, assim, né? E barato, né, galera? Eu acho que foi 20 reais, 15 reais, tá? É muito barato. Aqui tá pra vocês aqui, então. Kratos God of War, uma camisa show de bola, adorei. Comentem o que vocês acharam da camisa. Garoto. Boy. Quem jogou aí God of War 4 aí sabe do que eu tô falando, né, galera? Agora eu vou botar... Tem um vídeo no canal aí. Tenho duas estátuas da NECA. Duas estátuas da NECA. E... Tem vídeo no canal aí, beleza? E aqui, galera, quarta camisa que eu... Que é esse cara aqui, Deadpool, personagem muito amado aí da Marvel, um cara engraçado, tem os filmes, uma figura na camisa, estampa é comics, muito bonita essa figura. Pra quem não tem essa camisa, ai, você é nariz, ai, nariz é grande, pra quem não tem a camisa, galera, porque eu tenho a peça, né? Tem a peça da Alien Studios, eu tenho a cinza ali, né? Que é exclusiva lá do CCXP lá da Nordeste, se não me engano. Tem a cinza, o vermelho é raro e caro, o pessoal pede uma fortuna. Eu quis a vermelha, né? Que sou mas vamos ver agora nessa nova. E aí tem um vídeo no canal do Deadpool, cinza. E aqui mais uma camisa pra vocês, galera. Ó, legal pra caramba, né, galera? Camisa muito show, só que isso ficou muito apertado. Tá louco? 120 kg, galera. Não tá fácil perder isso aí. Mas o importante é estar feliz, né, galera? Os que nem é mais, os que nem é menos. Isso, a terra um dia vai comer tudo. E é isso aí, galera. Tá aqui as camisas, né? Agora eu vou filmar os bonequinhos pra vocês. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem aqui, ó. Deixa eu conseguir, acho, pegar assim já. Aqui tá. Tá os meninos aqui, ó. Pra Smurf. Né? Muito show, né, galera? Olha só que coisa mais legal, galera. Opa, essa aqui ela cai. Esse negócio fica muito... Gosta de aparecer muito... Esqueci o nome dele, essa galera. Eu sei que eu assisti muito esse desenho com meu filho. Mas eu adoro, cara. É muito... Aqui, deixa eu botar de frente pra vocês verem aqui. Mexe muito aqui, eles caem. Então aqui atrás tá meu papai Smurf, né? Aqui. Mostrei ali. Aqui assim, botar ele. E aqui tá os casalzinhos, ó. É os esquilos. Aqui estão os gordinhos, né? Os principais aqui, que é
o Elvis, eu acho que é Elvis mesmo, eu esqueci. E aqui os intelectuais, os inteligentes, os óculos, viu, da turminha. Mas é muito show, galera. Olha essa coisa mais linda. Lindo demais, né, galera? E é isso aí, galera. Fique todos com Deus aí. Que tudo dê certo pra gente. Que isso vai passar. Isso é só um momento que Deus tem um propósito pra isso, né? E vai dar tudo certo pra todo mundo. Eu penso assim que isso é só uma fase. Isso vai passar, nós vamos ficar mais fortes, né? E é isso aí, galera. Eu não gosto de falar, tocar nesse assunto que eu... é ruim. Então, assim, hoje eu fiz esse vídeo pra vocês aí, bater um papo. E tamo junto. Contem comigo aí, precisar aí. Infelizmente, esse governo nosso aí, esse país nosso brigando com o político, o país necessitando aí por coisas urgentes, brigando por política, cargos, né? É assunto que eu não gosto nem de debater. Mas eu tô aqui pra tentar trazer um conteúdo pra vocês, né? Mas com carinho, amor aí, que dê tudo certo pra nós todos aí, que vai passar e estamos juntos aí, que fiquem todos com Deus, que Deus abençoe todo mundo aí, mas todo mundo mesmo, o mundo todo aí, que não é só aqui no Brasil, é Itália, é Estados Unidos, é todo mundo aí que tá precisando desse momento aí horrível que tá passando, estamos passando, e vai passar, fé aí, um abraço do César aí, fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo, galera. Beleza? Fui. Valeu.